satisfação estar aqui com vocês. Hoje fala desse, vai ser na base do talk show, para aliviar um bocadinho, porque dá muito cansaço. A comédia, de fato, é uma coisa muito importante da minha vida. Eu fiz questão de mostrar a minha parte artística e não a minha parte de vida, de personalidade. Eu sou mais artista do que qualquer coisa. Então, eu vou responder as perguntas dos meus grandes amigos. Tem aqui a turma toda que eu amo, gente que eu convidei por amor. Eu não convidei por convidado, eu convidei por amor. Lembrei, eu quero fulano, eu não quero que puxe o meu saco, eu não quero que me poupe, eu quero que pergunte o que quiser. Se eu já tomei lá, se eu não deixei de tomar, eu quero que pergunte com verdade. Com verdade, com curiosidade, eu quero que me pergunte com curiosidade, não com pena da mulher, 90 anos, não quero isso. Eu quero que me pergunte sem medo, sem rodeio, sem falsidade, sem fazer média, vai fazer média. Eu quero deixar as minhas experiências de vida, dos meus trabalhos, eu quero deixar tudo documentado, para não haver deturpação, porque depois que morre, todo mundo faz o que quer em cima do defunto. E eu comigo não quero isso. Eu quero deixar tudo verdadeiro, tudo ali, empacotado. Eu gostei muito quando Paulo Otran disse que eu sou uma força da natureza. Paulo Otran é besta pra burro, sabia? Ele não fala. Paulo Otran não fala isso para qualquer um, não. Paulo Otran é um ator, não faz média. Ele é de uma personalidade, eu tenho todo o respeito a ele, né? Eu quero primeiro mostrar meu namorado. Meu namorado, eu quero que vocês perguntem, é namoro ou é amizade? Pergunta. Namoro. Eu sei, eu tenho certeza que eu estou cercada de amigos, de pessoas que aceitaram com muita simpatia, com muito amor, o meu convite para vir aqui. E eu quero continuar. Como eu não sou dona da verdade, eu gosto muito de aprender, então eu vou renovar as minhas ideias e os meus conceitos aqui com vocês, tá bom? Então, eu quero apresentar primeiro Homero. Homero, vem cá. Homero! Homero! É o que comanda as perguntas, o Homero. Homero é que comanda. Como é que chama essa porra aí? Mediador, né? Mediador. Mediador. Mas comandar é muito mais prático. Mediador, ainda fiquei na dúvida, vai ver palavrão. Eu quero dizer a vocês que conheço muito bem a Dercy, eu estou aqui... Muitos anos, há mais de 40 anos que eu assisti os 60, os 70, os 80, os 90 e estou preparado para ir para o 100. Ela disse que eu não chego ao 100. Eu vou assistir o 100. O problema é seu, eu vou. Então, Dercy, você quer sentar aqui, vamos começar. Começa a me mandar sentar, não, que eu não gosto. Eu gosto de sentar quando eu quiser. Eu quero sentar porque eu mandei fazer essa roupa, quero que olhem bem e aplaudem. É linda. Comprei na 25 de março. Não quero mostrar as pernas. Olha como tão lindo. Volta, Ed. Antes de mais nada, Dercy, eu queria ler para você uma mensagem do Arthur da Távola, o grande jornalista, escritor, hoje senador. Ah, aquela do book? Aquela do book. Um book que foi feito para sua exposição lá no espaço do Banco do Brasil. Ele bota no Escola da Lua e ele não é brincadeira também. Ele diz assim. Então eu fico muito feliz de ouvir o Arthur da Távola. Isso é para começar, é um aperitivo. O povão ama Dercy porque ela representa a sua justa revolta. O intelectual ama Dercy porque ela é revolucionária quando desconstrói a ordem aparentemente natural das coisas. A classe média encabulada ama Dercy por dizer o que ela engole, o que a classe média engole. A rapaziada ama Dercy
porque é jovem por dentro e está ligada ao súbito, ao novo, ao inusitado. Os comunicadores amam Dercy por ser a garantia do espetáculo. Dercy ama Dercy, porque ai dela se não fosse ela mesma para se defender e construir uma vida original, corajosa. Os sábios amam Dercy porque ela é sábia sem ser intelectual. O homem e a mulher comuns amam Dercy por sua percepção instantânea das intenções alheias, as quais demole ou aceita, segundo o que lhe dita a infalível intuição. Arthur da Tava, muito obrigado. Dercy. Muito obrigado mesmo, porque francamente é uma verdade que diz, também eu não digo que não é, porque é uma verdade. Tudo isso que ele falou, ninguém tem coragem de dizer para mim. A que você atribui esta aprovação geral das pessoas que o Arthur da Távola coloca aqui no papel? Há tantos anos. Olha aqui, eu trabalho tudo por intuição. Eu não preparo, ela tem, é inteligente. Eu não, eu tenho uma intuição, eu tenho um anjo, eu tenho um não sei quem que me anuncia, que me manda. Eu, quando eu vejo, eu faço. Eu não preparo nada, eu não tenho inteligência programada, eu não tenho nada disso. Eu sou feliz, porque eu tenho uma intuição rápida, eu tenho uma intuição muito grande e vivo sempre com medo do outro. Eu sempre tenho medo do outro, porque a minha vida, não, eu não saí de casa à toa. Eu não saí, eu saí de casa, eu fui. Fui para onde? Sei lá. Eu fui. Para onde é que eu ia? Não sei. Eu fui e cheguei. Então, nada foi programado. Nada foi inteligência. Nada foi... Ah, ela é esperta. Fui uma ignorante, uma analfabeta, uma pessoa que foi criada sem mãe, sem pai, sem família, sem ninguém. Aliás, eu quero fazer uma pergunta. A Lília. Lília Gonçalves. Todo mundo pediu para que eu perguntasse, para você dar essa receita de como viver 92 anos com... Como você está? Maravilhosa, lúcida, linda. Ô, Lília, você quer saber de uma coisa? Eu mesmo não sei. Pois é. Eu sou a mulher mais extravagante para comer possível. Eu como rabada, rabanada, eu como carne de porco, linguiça, manga. Eu sou testemunha que a Dercy come tudo como mesmo. Como tudo, viu? Que é. Não faço regime, não tomo banho todo dia, não odeio. Odeio. Eu tenho medo de cair no banheiro, mas não só medo de cair, como... Ah, eu fui acostumada na minha terra, a gente tomava banho uma vez por semana. Papai botava uma bacia e enchia uma chaleira d'água e eu botava, a gente esquentava água para ele tomar banho. E assim a gente tomava banho. E eu, então eu não gosto de ter, de estar... Eu me lavo, toda hora. Eu não tenho rotina. E todo mundo quando vai tomar banho, eu não vou tomar banho. Já tomei um banho, eu não faço nada, eu não tomo. E eu sou testemunha que você está sempre cheirosa, né? E não tem cheiro em lugar nenhum. Bom, em lugar nenhum, porque lá é bem lavado. Porque o único lugar que eu tenho muito asseio, porque senão sai um mormaço horrível. E a gente não pode deixar... Não é mesmo? Então você tem que se precaver, porque pensa que os outros não estão sentindo e está vindo. Então... Ô, Dercy, vamos retomar aqui o ponto das homenagens. Vamos. As pessoas estão sempre presentes nos momentos importantes da sua vida artística, não é? É o Pedro. Vê, chegou aqui o Pedro Garcia. Pedro Garcia. Com a sua sanfona. Pedro Garcia, ele fez uma música para mim. Oh, Dercy, ele vai cantar uma música bonita. Mas aí, o prefeito de lá, eu briguei com o prefeito era ladrão. Aí, mas o prefeito era prefeito, chamou ele, bota o nome da música da Dercy, bota no meu nome. E o filho da botou. Cantou, agora ele já brigou com o prefeito, agora é meu, agora é homenagem pra mim, não é, Pedro? Canta aí pra gente ouvir você, a música de Madalena, e que ele fez pra mim.
Em homenagem a mim. Cantando prosas em versos e matos, falo da vida do interior. Vou cantando pelo mundo afora, fui diplomado sem ter professor. Estou chegando e vou cantar agora, vou tocando a sanfona sem pena. Presto homenagem a esta grande estrela, desse Gonçalves da Tia Madalena. Presto homenagem a essa grande estrela, desse Gonçalves da Tia Madalena. Maria Madalena Serra é o terceiro clima do Brasil. Aproveito e vou falar das glórias e o talento que de lá surgiu. Há muito tempo ainda menina, mas confiante na sua carreira. Desse Gonçalves foi surgindo aos poucos, hoje é a maior artista brasileira. Desse Gonçalves foi surgindo aos poucos, hoje é a maior artista brasileira. Muito obrigado pelo carinho de você. Virar a lata, você virou a lata, mas tá bom, viu? Muito obrigado. Fala. Quero te agradecer por trazer Pedro Garcia pela primeira vez na televisão. É. Venho agradecer ao Madalena, senhor. Madalena, né? Um abraço, Santa Maria Madalena. Traga um abraço daquele povo maravilhoso. Eu sei. Né? Eu vou lá, eu vou fazer linguiça semana que vem. É? Não tem nenhum recado pro prefeito, Darcy? Ei? Não tem nenhum recado pro prefeito de Madalena? O recado que eu tenho, eu vou trazer ele aqui e vou trazer o garotinho também, porque ele tem feito muito por Madalena. O prefeito de Madalena, esse agora, fez muito por Madalena. Na estrada, já tem até olho de gato na estrada. Parece pista de avião, uma beleza. Darcy, para falar com você agora, o grande Aníbal Massaíno, filho também do grande Oswaldo Massaíno. Grande empresário de cinema. Todos os filmes... Ele e o pai dele. Um grande sujeito. E a mãe? E tua mãe? Por que é que não veio? Pois é, Darcy, ela está desejosa de vir ao seu programa. Pois ela é, podia te quer ter muito vindo, bem. Que ela também acompanhou há 40 e tantos anos a gente fazer filme, naquela dificuldade. O cinema no Brasil também era marginal. E eles foram melhorando. Hoje estão passando como cultura. Menino, passa todo dia. Cultura, cultura. Mas você construiu uma brilhante carreira. Com enorme êxito no cinema, no teatro e na televisão. É, eu fiz tudo. O que te deu mais prazer de fazer? O que foi mais significativo para a sua carreira? Tudo para mim foi bom. Cara, eu fiz tudo na vida. Trabalhei em cabaré, trabalhei em puteiro. Trabalhar era comigo. Eu queria trabalhar, eu não queria viver de esmola, nem dependendo de ninguém. Então, eu trabalhei. Cinema, quando aparecia um filme, para o artista era assim, um privilégio. E eu sempre fui estrela dos filmes, nunca fui coadjuvante, né? Principalmente nos filmes do Macedo, Otto Macedo, né? Então, eu tenho muito orgulho, mas a minha paixão mesmo sempre foi o teatro. A televisão, eu gosto. Eu nem sabia o que era a televisão. Quando eu trabalhei na Globo, na Excelsior, eu entrei chavecada. Estou pensando que aquilo é uma esculhambação com outra qualquer. Eu estou pensando que não tem a categoria e o valor que hoje eu sinto a televisão. Televisão é um perigo. É um perigo. Não devia estar na mão de qualquer um. A televisão devia estar na mão de gente coerente, de gente com muito equilíbrio emocional, equilíbrio social, equilíbrio de tudo, porque não pode estar na mão de qualquer um, que é uma arma perigosíssima. Que infelizmente a televisão está como era o teatro, como veio o cinema, a gente fazendo de qualquer maneira. Temos que agradecer a Massaíne, que foi um homem equilibrado, apresentou comedinhas familiares, de costumes familiares.
A gente podia ter... Como depois enveredaram pela sacanagem. Enveredaram pra patifaria. Enveredaram pro sexo, imoral, fazendo coisas que não tem, não precisa ensinar. Que cada um sabe onde enfiar a coisa, sabe? Isso deturpa muito. Você tem uma grande amiga que está sempre presente também nas suas ela sempre grandes foi, ocasiões. Ela foi, sempre foi uma das pessoas que sempre me prestigiou. Ela como Décio de Almeida Prado também. A jornalista Sônia Abrão. Sônia Abrão. É uma personalidade aqui em São Paulo. Então eu tenho muito orgulho de ter você aqui comigo. Imagina, eu venho com o maior prazer, eu que me senti honrada. Pergunta o que você quer saber. Bom, você não quer falar, mas vou perguntar, tá? Tá bom. A respeito da saída da Rede Globo de televisão, uma emissora para a qual os artistas, no geral, veem como paraíso, sonho dourado, o auge da carreira, você teve a coragem de romper e ainda numa idade onde não é muito fácil arrumar um novo trabalho. Isso foi um ato de coragem. É. Por que você não gosta de falar? Foi o seguinte, te digo que eu tenho sorte, eu tenho um anjo. Uhum. Eu nasci com sorte, porque quando eu fugi de casa, eu fugi também, como já contei, sem saber para onde eu e Deus sempre me amparou. Então, para mim, a televisão agora, eu estava me sentindo totalmente perdida, 90 anos, eu 35 anos na Globo, eu fiz a Globo, a minha paixão pela Globo é de mãe, é de útero, é amor profundo que eu tive pela Globo, e ela me rejeitou, eu senti igualzinho quando eu era menina, que minha mãe foi embora e eu não conheci minha mãe. A Globo me pagava para não ir lá. Certo. Eu ganhava ordenado Paquita, eu ganhava 5 mil cruzeiros, no tempo que eu fazia o Faustão. Mas eu nunca mais fui pedir dinheiro à Globo, pedir ordenado, porque eu ganhava muito cá fora, no show que eu fazia, aquele show que eu fazia na Finalília. Eu fazia show no Brasil, então eu tinha às vezes 20 shows por semana, por mês. Porra, eu ganhava... Quando acabou o show, que não tem mais para ninguém, eu fui lá pedir a Marluce, mas ela é uma delicadeza. Percy, mas houve uma resistência à sua saída quando você mandou essa carta? Você teve uma resposta? A resposta da Marluce? Tentaram te segurar na Globo? Como foi? Não, nem ligaram. Não? Mas falaram assim, fizeram assim um charminho, mas nem deu tempo de eu dizer, fico. Não deram confiança. Lê a carta, vamos ver a carta. Bom, eu mandei para Marluce. Isso aqui é um resumo da carta, porque a carta é enorme, então eu já trouxe aqui imaginando que ela fosse querer que lesse. Vê só que beleza de carta. Não foi eu que escrevi, não, mas mandei tudo. Foi. Bom, você disse o que você queria dizer. Eu ditei. A Marluce Dias. Apesar da minha história, que em muito conta também a história da TV Globo, afinal são mais de 70 anos de profissão e um espaço conquistado, que é redundante mencionar, apesar de tudo isso, de todo o amor que constituí nesta emissora, da qual nunca houvera pensado em me separar, fiquei anos sem respostas ou com contratos e demissões alternados, ou ainda... com passagens em inúmeras e exaustivas gravações que não foram ao ar. Não vi meu retrato na família TV Globo nem nas comemorações de final de ano, aniversário ou carnaval. Mas para acalmar-me, lembro que o sol ao nascer dá um grande espetáculo todos os dias, porém, infelizmente, encontra sua plateia dormindo. A Globo não tomou conhecimento do meu museu nem do meu túmulo. Certamente me oferecerão homenagens póstumas que eu dispenso, posto que arte e vida são sinônimos. Fiquei 5 anos fora, depois de Dercy de Verdade e Dercy Espetacular, programas criados por mim pelo Boni, com 90% do Ibope em audiência. Sem dúvida, grandes acontecimentos. A Globo modificou todo o seu sistema, tornando-a a quarta emissora de TV do mundo. No entanto, ainda cai nessas contradições. Não dá importância ao passado de quem, ativamente, também contribuiu para a construção dessa história. Não, eu prefiro sair. Prefiro minha rescisão de contrato. Sinto-me cansada.
cansada dos medíocres, dos que fazem a história sem memória, onde vale o poder, a indicação, o conchavo, o apelo sexual, as bobagens. Oportuno ainda é o agradecimento ao Boni pelo apoio à passagem dos meus 90 anos, bem como na minha doença e no lançamento do meu livro. Sem mais para o momento, reafirmo, caríssima Marluce, o desejo de rescindir meu contrato com a emissora. Aguardo o retorno hoje, pelo mesmo portador. Não quero mais esperar. Dercy Gonçalves. É. Já que você declarou que está de namorado novo, vamos ver o que teu namorado tem para te dizer. O que você tem para falar? Bem, eu queria saber, Dercy, o que que para você torna uma mulher independente, fora a parte econômica? A minha liberdade, eu não peço licença, eu tenho direitos. Ele diz de um modo geral. Não, mas não para você, mas para a mulher em geral. Para a mulher, é direito. Você, elas não usam os direitos dela. Ué, eu sou uma cidadã, eu pago meus impostos. Eu paguei para nascer. Eu estou aqui trabalhando à minha custa. Eu não dependo de ninguém. Eu tenho meu direito de fazer aquilo que eu tenho vontade, aquilo que eu quero. Eu tenho caráter, eu sou uma mulher que não faço trambique. Eu nunca fiz nada que... Eu não cheiro, eu não enfio nada fora de lugar. Agora, Dercy, a pergunta do seu namorado... Cabe uma outra pergunta sua. Será que ele gosta de mulher independente? Você não pergunta pra ele, porque talvez... Não, mas se ele gosta ou não gosta, nós vamos tentar. Nós vamos tentar. A gente primeiro tá passeando. Ah, sei. Você tá sondando. Nós estamos passeando. Ele é lindo. Valoriza. Eu valorizo ele e ele valoriza a mim. Ele pensa que é a mãe, que é a avó, que é a tia. E ele é seu filho, é seu neto, é seu filho. Não, enquanto namora, tá bom. Falou em ir pra cama é que eu não quero. Perfeito. Então, cama dá uma mão de obra. Tem que lavar duas vezes. Uma na saída, outra na saída. E agora nós vamos passar a palavra pro campeão. Tem um campeão aqui presente. Ah, sei. É o bicampeão de boxe internacional, Éder Jouffre. Éder Jouffre, que quer falar com você. Famosíssimo também. Dercy, olha, é linda. Eu estou aqui muito feliz, muito alegre. Todos nós, quero acreditar, estamos muito felizes. Você é uma felicidade, você é uma glória. Você não tem palavras para dizer a beleza que você é, Dercy. Oh, a beleza que você é. Dercy, só queria perguntar duas perguntinhas. Nessa virada de milênio que nós estamos passando, qual é a coisa que vem primeiro na sua cabeça? O que que você acha disso? Olha, eu estou com medo. Tá com eu estou com medo danado, porque, ó, tá saindo vulcão onde não tinha. O vulcão estava dormindo. Quantos anos eu peguei esse vulcão dormindo? Agora o vulcão começou a explodir. Todo lado. Chuva, água, ventania, a moral, o caráter das pessoas se modificaram. Não há mais como... Às vezes eu vejo dois defuntos na rua, eu paro para olhar. Antigamente a gente não via um defunto. Primeiro ele era coberto com um pano, agora ele fica reganhado, no meio da rua. Então, tudo isso me assusta pela essa... Será que nós estamos entrando em Sodoma e Gomorra? Será que nós estamos no fim ou se é um princípio para melhor? Essa juventude toda tão linda, porque agora não tem mais velho, só tem jovem. Tudo jovem bonito, sem uma orientação, sem uma religião ali forçada, acreditada. Porque a religião toda ela é boa, mas não dá crédito. A religião é necessária para aqueles que não têm muita segurança, para aqueles que precisam de garupa, porque a maioria precisa de garupa, porque tem o que carrega e tem o que vai em cima. Eu, por exemplo, nunca ninguém me carregou. Eu sempre carreguei o meu fardo. Mas nem todo mundo é igual a mim. Eu tenho muita pena da juventude, dessa criançada, dessa gente que está nascendo agora. O que que eles vão enfrentar? Mas vocês vão se acostumar. Porque a gente se habitua também comendo merda, tá entendendo? É a vida. É persistir com coragem e com definição. Minha vida vai ser boa. Eu quero viver para mim. Deixe os outros, viva para cada um, para você. Falei. Muito bem. Muito bem.
Olha, para homenagear essa guerreira que você é, essa bravura sua, nós vamos fazer uma surpresa para você. Tem um garoto aqui, um garoto notável que quer falar com você. Quem é? Vamos ver, ele pediu que ele entrasse. Ele está aí na plateia? Esse é um protesto inteligente. No Brasil, todo malandro pensa que é esperto, mas se descoberto é um cidadão privilegiado, sim. A lei existe e deve ser cumprida, certo? Não. Ao que parece, favorece só o errado. Quem é? Quem é? Quem é o culpado? Quem é? Quem é? Quem é? É o deputado. É o deputado. É o deputado. É o deputado. O deputado, deputado, deputado. Rua sem luz, sem água, sem asfalto. Não. O orçamento desta obra foi suspeito. A condução, então, aumento muito alto. Sem desculpa, toda a culpa é do prefeito. Quem é? Quem é? Eu vi direito, quem é, quem é? É o prefeito, é frangalho. É o prefeito, o prefeito, sim, o prefeito. Se o empresário ganha menos que o operário, e o funcionário muito mais que o professor, a cesta básica não dá pro necessário, e o salário, só com humor. Quem é, quem é, quem é, seja quem for, seu nome é, como é, como é? Governador. Governador. É. Governador. E quem mais? Governador e seu amigo senador. Vai pelo mundo viajando, presidente. Já o sem terra, novas terras não descobre. E o rico fica assim mais rico e prepotente. Pobre do pobre fica cada vez mais pobre. Quem é, quem é? Tão sorridente. Quem é o turista? Quem é o turista? É o presidente. O presidente. É. Dom Fernando II ou Garboso? O presidente, o presidente, o presidente. O honesto vai pro céu, o ladrão vai pro inferno. O lar eterno do político abastado. Quem não pensa, pensa que rouba o governo. Mas no final é sempre o povo que é roubado. Quem é, quem é, quem é? Nada de novo. A culpa é de quem a culpa? É do povo. Sempre o povo. É do povo. Pobre do povo. Olha o povo. Juca, como você é irreverente, igualzinho a mim. É, você é a namoradinha do Brasil. Eu sou. Não é? A paixão nacional. Mas você é um gênio. Você é um gênio. Tentaram te prender? Já. Porque você também tem a língua solta, você mete o pau aí. Não é? É perigoso, gente. É, eu meter o pau, eu tento até hoje. eu acho... É uma coisa incrível. Eu só queria uma coisa na minha vida. O quê? Que a minha filhinha, que é a segunda coisa que eu mais amo depois da Yara, seja, tenha uma vida com a sua personalidade. Eu não quero mais nada na vida. Eu acho você uma criatura que, primeiro, tem uma coisa rara que poucos têm, que é alegria. Eu tenho. A alegria é a fonte da juventude. É, eu acho. Você não acha também? Eu sou muito alegre, sou muito feliz. Você sempre foi alegre desde, sempre me lembro, foi. Quando você... Mesmo apanhando, eu sou alegre. Mesmo chorando, eu sou alegre. Mas é eu o problema. Eu não choro. Tá, eu mijo. Cada um chora por onde sente saudade, né?
de um marchand. É o Olívio Guedes de Almeida que quer te fazer uma pergunta. E por que não é no comprador de bagulho? Eu também compro bagulho, Dercy. Isso também. Dercy, o que eu tô achando interessante, te conhecendo agora aqui pessoalmente, um trabalho muito bonito, teu trabalho pela tua vida, mas o que eu tô percebendo, que você realmente é essa pessoa totalmente expansiva. Agora, como é você na sua integridade com as outras pessoas? Você também é assim? Ou você briga? Ou brigo você... Muito. Na intimidade. Que você na intimidade. Obrigado, Homero. Isso. Eu raramente eu tenho intimidade. Sim. Eu não gosto de intimidade. Eu não gosto de... É ruim eu falar, porque ninguém acredita. Eu não gosto de conversa vazia, conversa fiada, jogar conversa fora. Não gosto. Eu gosto de aproveitar sempre o papo. Eu sou uma mulher muito séria em casa, não dou confiança. E falar de mim, eu não gosto de falar dos meus segredos, das minhas mumunhas, dos meus defeitos. Pode ser, sou contra essa facilidade da mocidade trepar, sou contra. Eu acho que é vulgar. A personalidade da mulher está ali para mim, está ali. Eu gostei para dar para burro, eu não gostava. Eu nem sabia o que era, nunca senti. Acho que ela estava morta depois de muito tempo que viveu. Que eu sou muito... Não gosto de excesso de... Trepou, acabou, não fala, não toca mais no que eu fiz. A minha loucura é ali, não quero que comente. Não quero saber também do resto. Faz de conta que eu não ouvi nada. Calor, né? Tá um frio, é isso assim. Vamos ouvir a palavra de Carlos Armando Fiorino, que é também um grande amigo seu. Eu sei. Dercy, há 12 anos atrás, eu te fiz uma pergunta, no programa da Hebe, sobre o que era as entidades que você ia e pedia e não te patrocinava os seus espetáculos. Você xingou muito naquela ocasião, um pedaço foi cortado. E eu queria saber, 12 anos depois, como é que mudou? Não mudou nada. Não mudou nada. Não mudou nada. Eu nunca tive patrocinador. Eu sempre lutei muito com o meu de cada dia. Quando eu penso que vale, não vale. Quando eu penso que não vale, vale. Então, eu fico esperando a vez. Então, eu patrocínio... Não, nunca. Você está sempre arrumada, sempre bonita. Vou e nem uma que das tirando coisas uma roupa você... de mato, eu compro e faço a roupa. E uma das coisas que você mais gosta de fazer, e eu sempre te encontro, é ir a uma festa. O que, que é para você ir a uma festa? Eu acho lindo. Em primeiro lugar, eu vou te contar. Quando eu era menina em Madalena, eu não entrava nas casas de família, sabe? Então, apareceu uma bandinha de Itapiruna lá em Madalena. Apareceu uma bandinha de família, familiar. Eram as três filhas, era a mãe, era o pai que tocava. Aí, organizaram uma festa. Organizaram uma festa no cinema Ideal. Aí, a porta fechada, só os convidados que iam. E eu fiquei do lado de fora. Aí, tocou a música, um fez assim, e eu fui dançar. Quando eu estou dançando muito bem, me pegaram e me botaram para fora. Me botaram para fora, eu saí com um cachorro vira-lata, saí e fiquei do lado de fora. Mas parou a música e me botaram para fora. Aí, mas eu estava com tanta vontade de ir. Mas não sabia o grau daquilo, o que queria dizer aquilo. Se era maldade, se era porque a minha descendência era negra, porque minha avó era negra, africana de Dakar, minha avó, negrinha mesmo. Então, saía, quando abriu o portão, saía aquela negrada toda e chamava a gente de negrinha. Eu botei louro de pirraça, porque contrabalançar. Pra esconder, cara. Negrinha. Aí eu fui outra vez, me botaram pra fora e aquilo me doeu. Me doeu, mas não a ponto de me... Eu não tenho competência de ir a essas festas. Assim é que eu achei. Eu não tenho competência, eu não tenho roupa, eu não tenho sapato. Quando eu sou chamada para uma festa bacana, como a da Copenhague, com a Madalena Saad, porra, eu me sinto mais
mais granfina do que elas, porque eu sou rodeada por elas, elas me botam no colo, e eu me sinto uma prestigiada e uma criança, volto à minha infância. Você disse, né, quem lê o seu livro sabe disso, e aliás o livro Dercy de Cabo a Rabo é recomendável, é muito bem escrito pela Maria Adelaide Ninguém Amaral. Vende, não tem nem um, não tá na praça. Não bota pra vender. Mas você disse que você usou o palavrão, né, ao longo da tua vida, porque é engraçado, as pessoas acham eu graça. Eu não acho que eu falo palavrão, eu não acho. O palavrão que eles acham que eu digo, a minha irreverência é dizer essas verdades que eu digo. A minha irreverência é dizer o que eu sinto, eu não escondo. Aplico o palavrão como uma vírgula. Ou por outra, aqui é bom, pai, porra. Então, se gosta ou se não gosta, trepar. Agora, a Globo criou. Xex, nhanhá. Não é mais indecente nhanhá do que trepar? Você já amou loucamente, já foi apaixonada por alguém? Já, como é que a gente fala? Já arriou os quatro pneus por alguém? Ih, nada, nem pneu eu tenho, nem pneu. Eu fui apaixonada por um homem, um primeiro namorado meu. Paixão, paixão de dor, paixão de chorar, paixão quando ele foi embora. Eu tinha 13 anos, ele era um pobre, um dente sim, um dente não, um dente sim, não. Luiz Pontes, eu amei, ele era estudante de arquitetura. Foi o homem que eu amei. Aí, os outros, todos, eu fiz negócio. Eu fiz negócio. O meu casamento. Eu casei. Casei lá no... Fui a pé lá no cartório casar com Danilo. Era jornalista e ele era publicista do Walter Pinto. Um bom rapaz, trabalhador, publicista. Falei, pô, é um negócio esse cara. Pode botar meu retrato no jornal, amanhã eu ganhar mais dinheiro. Aí eu comecei a olhar para ele. Casei, vivi com ele 20 anos e respeitei ele toda a vida. Eu respeito o cara, porque eu já não gosto muito de estar variando, porque me confunde. Eu vou chamar o Antônio, eu chamo José. Olha a atrapalhada toda. A mim me atrapalha. E eu não sei trair. Eu queria ser, vou ser liderada. E segurar. Eu nunca segurei. Tinha uma vergonha de me achar ordinária. Quanta coisa eu perdi. Hoje eu tenho vontade de pegar um, não tem. Hoje eu tô liberada. Mas perdi muito tempo. Ai, meu Deus. Hoje eu sou... Você se arrepende disso? Hoje você voltaria? Se você tivesse que voltar... Hoje eu pego, faço amor, o que quiser. Não faço, porque eu tenho respeito a mim. Eu não vou fazer, porque, primeiro, vou me estoporar de cansar. Porque já é um cansaço, uma mão de obra. Só aquele movimento, vai pra lá, vem pra cá, sobe, desce. E agora eles vão satisfazer de ficar em cima. Quer que vá em cima? Aí vem, levanta. Não dá nó que aguente. Sim, mas temos um ator aqui, é o Denis Derquia. A minha pergunta é pertinente à nossa profissão. Nos anos de 77 a 79, houve a regulamentação da profissão. No seu tempo, no seu início, como eram feitos os contratos? Como é que era o procedimento? Disse as garantias. Não tinha garantia, não tinha contrato. Então, não havia nada, havia boca. Fechado. Às vezes o empresário chegava no interior e não ganhava dinheiro. E agora? Para sair do hotel, a gente também não tinha, porque a gente não recebia. Pulei muita janela para fugir, porque não tinha dinheiro para pagar o hotel. Mas a gente não era culpada. A culpa é, o empresário não tinha, não deu, a praça foi ruim e a gente perdia. E hoje, quando eu falo, dou minha palavra vale, porque eu só tenho um tempo que palavra vale. Quando eles me mandam assinar, eu fico tão indignada. Antes de passarmos a palavra para a moçada, nós queremos ouvir aqui a pergunta de uma cantora e compositora, Neuma Moraes, que está aqui conosco na roda. Eu sei que você adora música e começou como cantora, né? Comecei cantando, cantava na igreja. Que tipo de música hoje você ouve, né, na sua casa, na rádio? Eu não escuto nada.
Não, não gosto. Escuto nada. Porque eu não sei lidar com esses botões de rádio, de televisão, de computador, de fax. Eu não entendo. A minha secretária tem dia que não fala e nem dá recado. É um horror. E eu não sei mexer nela pra gente. Ela enche e fica cheia, porque eu também não sei esvaziar. Eu gosto de música. Eu fui cantora de igreja. Eu cantava em latim. Cantava em latim. E não sabia o que eu estava falando. E depois fui cantora de canções. Cantava canções, canções românticas, canções caipira. Caiu de moda. Nunca ganhei dinheiro como cantora. Nunca ganhei como cantora. Então, eu resolvi deixar de ser cantora, mas sei cantar. Então, cante um pouquinho pra gente. Ah, eu ia cantar uma música, que essa música me é muito familiar, porque foi uma música que o pai de minha filha se apaixonou por mim, mas eu não sabia que ele estava apaixonado, porque ele era um homem muito rico, e eu também não sabia. E ele e eu era muito pobre, estava na casa de caboclo, e o Pascoal, o homem que vivia comigo, o que me meteu o facão, que não é, ele estava tuberculoso em cima da cama, muito mal. E o Ademar, que é o pai da minha filha, sentava na primeira fila com um brilhante no dedo, lindo, e ele me namorava. E eu cantava A Serra da Mantiqueira. Não, eu não sei se eu vou cantar um pedacinho. Na Serra da Mantiqueira, sob a frondosa mangueira, que ela e moça viu plantar, sentadinha no seu banco, trançando os cabelos brancos. Mãe Maria vai rezar dos amores do passado, só lhe resta um filho amado que lhe dá felicidade. Ele é todo seu encanto, sua vida. Cantava para ele. E ele fez a música, ele me levou para jantar. Eu falei, ai, que bom. Eu tava com uma fome danada naquele dia. Na hora que eu ia saindo, eu tive uma tosse. Tossi, era sangue, botei sangue. Eu também tava tuberculosa. Aí ele disse assim, sangue? Eu falei, é, não sei se é do dente, eu não sabia de onde era. Eu pesava 42 quilos. Mas eu era quase assim como eu estou hoje. Então, ele disse assim, vamos tirar uma radiografia. É bobagem, bobagem. Mas ele me levou na Rua da Carioca para tirar uma radiografia. Eu fui, cheguei lá na casa de caboclo, contei todo mundo que eu botei sangue. A saúde pública me botou na rua, proibiu de eu trabalhar porque eu estava tuberculosa. Olha que merda que eu fui arrumar. Aí, ele fez assim, no dia seguinte ele veio com a radiografia. Você está tuberculosa. Eu falei, tô. Pô, eu não sabia nem que merda era aquela. Tuberculosa? Mas não é possível, você está aqui, você tem que se tratar. Ele aí me levou para um sanatório em Santos Dumont. Tinha Hotel Borboleta. Hotel Borboleta, que até me prestou uma homenagem há pouco tempo, linda. Hotel Borboleta me hospedou lá, fiquei 8 meses. Ele vinha toda semana me ver e sem ter nada comigo, sem ser nada meu, pagou minha doença. Quando o médico me deu alta, ele disse, agora o médico disse, o doutor falou que você pode ir embora. Ai, que alívio. Aí peguei, ele me levou, me botou na Praça Tiradentes, num quarto, alugou um quarto na Praça Tiradentes, ficou sentado assim, conversando comigo. Aí eu tive uma filha dele.
essa música foi o princípio desse homem. Eu passo pelo retrato dele, eu jogo beijo pra ele, eu acho ele lindo. Ele morreu já há muito tempo. Ele me deu uma família. Olha, veja como Deus é bom pra mim. Ele me deu uma família, me deu uma filha. Essa minha filha me deu dois netos. Meu neto já me deu uma bisneta. Eu tenho uma família. Não, eu não ia... Nessa altura, era eu sozinha. Você já foi ao túmulo dele? Foi o quê? Ao túmulo dele, você já foi? Eu fui uma vez, mas me estrepei toda, porque eu fui lá levar umas flores para ele. Porque eu falei assim, ó, Ademar, eu trouxe umas flores para você. Eu conversando ali com o túmulo dele. Aí estou sentada, fazendo uma hora para o outro me apanhar, que eu falei, deixa que eu vou sozinho. Aí estou ali, daqui a pouco estou vendo uma pessoa vindo. Eu me escondi, porque eu sou conhecida. Me escondi a cara assim, ela veio vindo para o túmulo onde eu estava. Ai, meu Deus, quem será essa filha da puta que vem aí? E eu ali calada, aí ela fala, a senhora, uma mulher de capuz, toda de capa, toda... A senhora tá... Aqui é o túmulo do meu marido. É que eu fiz uma promessa de dar umas flores, e eu trouxe, foi esse que eu encontrei aqui. Posso deixar a flor aí? Ela disse, não tem problema, ela tá muito meiga, muito delicada, religiosa. Obrigada, minha mãe, saí de fininho, nem despedi dele, fui embora. Desci. Algum jovem que queira fazer alguma pergunta? Tem alguém aí? Tem uma poção. Aqui, você. Tudo jovem. Tá cheio aqui. Faz. Atrás. Você. Faz. Costuma-se ler nas revistas de fofoca que os atores, as atrizes, no começo da carreira, eles passam para o famosíssimo teste do sofá. E eu queria saber se você já passou por esse teste. Olha aqui, minha filha, o negócio, a gente é sempre cobiçado, principalmente sendo boa azuda. Você tem uma boa bunda, você dá um bocadinho de... Porque a gente tem que fazer charme pro cara que tá comandando. A gente sempre faz um charme, mas eu sei que eu também fiz charme. Um me convidou, um falou, eu arranjo o contrato para você no Teatro Recreio, se você trepar comigo. Falei, caramba, eu tenho que aguentar esse cara, eu gostava dele, mas não pra trepar. Eu digo, tá bem, fechado. Aí ele foi arranjou, me deu notícia, eu fui lá, falei com ele, e ele, como é, calma, cara, que eu não fechei, cara. Mas a gente passa, mas a gente pode sair fora. E também pode dar uma vezinha, não custa nada. Mas caso se você recusasse, daí o contrato não ia ter mais. Se não te violentar, se você não sentir segura, não vai, cara. Embroma ele. Você diz, ih, tô incomodada, eles não gostam. Eles não gostam de incômodo, eles não gostam. Eu gostaria de saber se você toparia um convite de posar nua para um nu artístico. Mas não tem nem dúvida, cara. Posar nua é só o dinheiro, se ele me oferecer. Se ele me oferecer uma nota, você acha que eu sou idiota? Agora, vem me oferecer mexilho que isso eu não aceito. E olha, vou te dizer, eu tirei um retrato só com o rego. Meu rego é lindo. Você... O que você acha do homossexualismo? Esse negócio de homem com homem, mulher com mulher. E você fala das desilusões com os homens, né? Não, eu gostaria de saber, se voltasse um pouco tempo, se você teria um relacionamento com uma mulher. Por que não? Por que não? Hoje não faço. Eu não fiz. Não consigo. Me encantou. Uma me encantou. Eu falei, não vou, cara. Não vou. Não, nem sei como é que eu vou. Como é que é? Como é que pode? Onde é que eu vou? Onde é que eu vou? Eu não sabia, né? Nem tinha ideia, nem me passava. Como é que era? Ela, você vai ver, você vai gostar. Mas o que é que eu tenho que fazer? Você pensa que eu não perguntei? O que é que eu tenho que fazer? Qual é o movimento? Aí pra lá. Eu acho que as pessoas, cada um faz o que tem vontade. O viado, ele não é viado, ele não é afeminado porque ele quer. Cada um busca a sua felicidade. Então deixa cada um ser o que é. Não, agora, não pode é chegar na televisão e me ensinar eu fazer o que ele está fazendo. Porque eu não sei fazer o que você faz, eu sei fazer outras
coisas. E mais uma pergunta aqui. Eu tive a oportunidade de acompanhar alguns filmes seus na RTC. Eu gostaria de saber qual a personagem que mais se deu prazer em fazer. O prazer vem na hora. A gente, na hora, o prazer é sempre igual. Quando você faz com amor, eu sempre fiz tudo com muito entusiasmo na minha vida. Tudo que eu faço com muita energia. Eu não trabalho com a boca. Eu trabalho com todo os meus sentidos. Que lição você daria para a juventude em relação a drogas? A culpa é das autoridades deixar entrar. Se não deixar entrar, nós estamos livres disso. Te garanto que todos eles reagem. Não quero fazer isso, não quero. Mas vem um, você é babaca, você já era. Ah, vamos dar uma cheirada. Eu fui uma vez, vi uma cheirando lança-perfume. Fui pra casa, digo, vou cheirar. Peguei um lança-perfume, botei mas deitada, deitei porque eu tive medo de cair. Enchi bem a toalha, botei, puta que pariu, fui toda a vida. Mas subi e eu quase morri e não voltava, e não voltava, e não voltava. Menina, nunca mais na minha vida cheirei aquela droga. Então, mas nem todo mundo é como eu. Nem todo mundo tem o meu caráter, nem todo mundo tem a minha força de vontade. Tem uns mais fracos, tem uns mais inexperientes, tem uns que querem provar que são machos, que são homens. É um erro muito grande. Pensa primeiro, não entra, que a mocidade é a coisa mais linda do mundo. Ser jovem é uma beleza, mas ser velha é mais lindo ainda, sabia dela? Esse país é correto com seus grandes artistas? Mas, minha filha, país nenhum é correto. País nenhum é correto. Enquanto houver dinheiro e houver... Hoje, eu digo sempre, a luta pelo poder. A luta pelo poder é o dinheiro. Então, hoje, esses partidos que o Brasil tem, partido daqui, partido dali, não devia ser assim. Eu acho que devia ter dois partidos, Brasil e Brasil. Você torcer pelo Brasil. Porque, olha, eu não torço por partido nenhum. Eu sou Fernando Henrique. Vote! Não deixe de votar, não. Cidadã tem que votar. Dignidade tem que votar. Vota! Mas vota direito. Não dá seu voto por merda. Muito bem, sim, nós vamos ter que encerrar o programa. Que pena ficar aqui o dia inteiro. Queremos agradecer a todos os convidados, todos os amigos. E muito obrigado ao Pedro Garcia, ao Juca Chaves, a todos vocês. E boa noite da Dercy agora. Muito boa noite, muito obrigado. Muito obrigado, um beijo para vocês. Beijo minha namorada, me dá um beijo também. O show vai começar na casa de caboclo. A menina deslumbrou.